Olá, meus amigos, eu sou Marcelo Nunes, esse é meu canal Marcelo Nunes Crochê. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. Hoje eu trouxe para vocês esta linda bolsa. Ela ficou com um peso de 280 gramas e uma medida de 30 centímetros por 23. Vamos fazer? Para esta peça eu vou usar o Euroroma Brilho. O Euroroma Brilho, ele vem 400 gramas no novelo. Ele é um fio número 6. Vou usar na cor 100, que é o cru com dourado, e vou usar na cor 804, que é o verde musgo com dourado. Vou usar uma agulha de crochê de 4 milímetros, marcador, tesoura. Vou usar também uma alça para bolsa saco removível. Essa daqui é da Criar com Graça, e o enforcador, que também é da Criar com Graça, tá? Caso você queira ter o seu aí também, basta você colocar no Instagram @criarcomgraça, que você vai ver os modelos de alças que ela tem lá, ok? Esta daqui, olha, esta alça, ela tem 15 milímetros, aqui, olha, tá? Ela é de 15 milímetros e ela tem um tamanho aqui que eu medi de 95 centímetros, tá? O comprimento. É mais ou menos 95, 94 que eu medi aqui, tá? O enforcador, ele tem também, eu medi ele aqui desta pontinha até a outra, tem aí 85, 84 centímetros, tá? O tamanho dele. E aqui o milímetro dele é de 10 milímetros, tá bom? E vou utilizar também duas argolinhas pequenininhas. Isso aqui é opcional, tá? Depois eu vou mostrar para vocês, caso queira utilizar esta argolinha aqui. Vou iniciar com a cor verde musgo, fazendo o redondo perfeito, que é o fundo da bolsa. Faço aqui o nozinho inicial. E quatro correntinhas. Uma, duas, três e quatro. Laço a agulha, coloco a agulha na primeira corrente. Aqui eu vou fazer 15 pontos altos, tudo na primeira correntinha. Coloco a agulha e vou contando. Um, dois, três, fiz aqui então os 15 pontos altos, totalizaram 16 pontos, contando com aquelas correntinhas que eu tinha feito para iniciar. Olha, quando eu comecei aqui o trabalho, eu fiz 4 correntes, voltei na primeira corrente e fiz os 15 pontos altos. Então, sobraram 3 correntinhas aqui de início. Contando com ela, fiquei com um total de 16 pontos. Agora, eu fecho com um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha, olha, aqui no topo, olha. Uma, duas, três. Fecho aqui com um ponto baixíssimo. Fechado, vou aqui para a próxima carreira. Subo 3 correntes. Uma, duas e três. Nesta carreira, eu vou trabalhar 2 pontos altos para cada ponto de base. Só que eu vou pegar apenas na alcinha de trás do ponto aqui, olha. O ponto tem duas alcinhas em cima dele, olha. Uma e duas. Vou pegar apenas a alcinha de trás. Apenas para iniciar, eu vou iniciar com um ponto só, que é as 3 correntes. Só vou ter 2 pontos aqui neste mesmo lugar quando eu estiver finalizando a carreira, ok? Então, olha, fiz as 3 correntinhas, laço a agulha, vou no ponto seguinte. Pegando apenas a alcinha de trás, faço 2 pontos altos no mesmo lugar. Um,
e 2. Laço a agulha, vou no próximo ponto, olha, pegando somente a alcinha de trás. Faço 2 pontos altos aqui também. 1 e 2. Laço a agulha, vou no próximo ponto, pegando apenas a alcinha de trás. Faço 2 pontos altos. 1 e 2. Trabalho desta forma a volta toda até eu chegar aqui no pontinho inicial. Chegando aqui no finalzinho da volta, fiz aqui os 2 pontos altos no mesmo lugar, olha. E agora aqui está onde eu iniciei, olha só, com as 3 correntinhas. Laço a agulha e venho aqui no pezinho, olha, das 3 correntes, olha, aqui no pezinho. Tá vendo que eu tenho uma alcinha aqui, olha? Vou pegar somente nesta alcinha de trás, olha, bem no pezinho, olha. Faço aqui um ponto alto. Então, dessa forma, ficou 2 pontos no mesmo lugar, tá vendo? E fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha das 3 iniciais. Uma, duas, aqui na terceira, olha. Próxima carreira. Agora eu vou começar a regrinha do redondo perfeito. Subo 3 correntes. Uma, duas e 3. Lembrando que todo início é apenas com 3 correntes. Laço a agulha e vou no próximo ponto, olha, pegando a alcinha de trás. Faço aqui um ponto alto. No ponto seguinte, faço 2 pontos altos no mesmo lugar. Um e 2. Nesta carreira, eu vou trabalhando agora desta forma, olha. Um ponto alto sozinho e no próximo, dois juntos. Um sozinho, no próximo, dois juntos. Então, vamos lá, olha, para não ter dúvidas. Se eu fiz dois juntos aqui no mesmo lugar, então, no próximo é um ponto alto sozinho e no próximo, dois juntos. Um e 2. No próximo, um sozinho. E no próximo, dois juntos. Um e 2. Trabalho desta forma a volta toda até eu chegar aqui no pezinho das 3 correntinhas iniciais. Finalizando aqui a volta, então aqui eu tenho 2 pontos altos no mesmo lugar, dois juntos. Agora no próximo ponto eu faço um sozinho. E aqui no pezinho das 3 correntinhas iniciais, faço o último ponto alto, onde eu vou ter dois juntos. E fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha das 3 iniciais. Olha, ficando aqui desta forma. Próxima carreira, subo 3 correntes. Uma, duas e 3. Na carreira anterior, eu tinha começado com um ponto sozinho e no próximo, dois juntos. Então, agora, nesta carreira, eu vou começar com dois pontos sozinhos, que são dois separados. Então, fiz as 3 correntes, laço a agulha. Vou no próximo ponto, faço um ponto alto. E no ponto seguinte, faço outro ponto alto. Então, eu fiquei aqui com dois pontos altos, olha, um em cada ponto, dois separados. E no próximo ponto, dois no mesmo lugar. Um e 2. Então, nesta carreira, vou trabalhando desta forma. Dois pontos altos separados. Um e 2. E no próximo, dois no mesmo lugar. Um e 2.
dois pontos altos separados, um, dois e dois no mesmo lugar, um e dois. Trabalho desta forma a volta toda até chegar aqui no pezinho das três correntinhas iniciais. Finalizando a volta, fiz os dois pontos separados. Agora laço a agulha, venho no pezinho das três correntinhas iniciais, faço um ponto alto, tendo dois no mesmo lugar. E fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais. Próxima carreira, subo três correntes. Uma, duas, três. Na carreira anterior, eu iniciei com dois pontos altos separados. Então, agora eu inicio com três pontos altos separados. Vou no próximo ponto e conto. Um, dois e três. Então, três pontos altos, um em cada ponto. E no próximo ponto, dois no mesmo lugar. Um e dois. Três separados, um em cada ponto. Um, dois, três. E no próximo ponto, dois no mesmo lugar. Um e dois. Trabalho desta forma a volta toda até chegar aqui no pezinho das três correntinhas iniciais. Finalizando aqui a carreira, fiz então os três pontos altos separados, um, dois e três. Laço a agulha, faço um ponto alto no pezinho das três correntinhas iniciais, ficando dois pontos no mesmo lugar, e fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais. Próxima carreira, subo três correntes, uma, duas e três. Na carreira anterior, após as três correntes, eu fiz um, dois, três pontos altos separados. Então, agora eu faço quatro pontos altos separados. Laço a agulha, começo no próximo ponto, pegando na alcinha de trás. Um, dois, três, quatro pontos altos separados. E no próximo ponto, faço dois pontos altos no mesmo lugar. Um e dois. E prossigo desta forma. Quatro pontos altos separados. Um, dois, três e quatro, e no próximo ponto, dois no mesmo lugar, um e dois. Trabalho desta forma a volta toda até chegar aqui no pezinho das três correntinhas iniciais. Finalizando aqui a volta, fiz então aqui os um, dois, três, quatro pontos altos separados, laço a agulha, vou com a agulha no pezinho das três correntinhas iniciais, faço um ponto alto, totalizando dois no mesmo lugar, e fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha das três iniciais. Olha que lindo! Este daqui é o fundo que eu vou fazer para esta bolsa em pontos altos, tá? Então, trabalhei até quatro pontos altos separados e dois juntos. Feito isso, então, agora eu vou trabalhar aqui uma carreira de pontos baixos. Então, eu faço aqui uma correntinha para dar altura e venho aqui no próximo ponto, olha, pegando a alcinha de trás, e começo daqui fazendo um ponto baixo em cada ponto, pegando apenas esta alcinha de trás, até chegar aqui no primeiro ponto baixo.
Finalizando aqui a carreira, então fiz um ponto baixo sobre cada ponto. Não tive aumentos, tá? Aqui nesta carreira de pontos baixos. Agora eu não vou mais ter aumentos, né? Que agora eu já vou subir aqui a bolsa. Então aqui faltam dois pontos ainda, olha, para eu finalizar. Tenho aqui mais um ponto baixo nesta alcinha de trás. E mais um ponto baixo aqui. Aqui onde eu tinha fechado com ponto baixíssimo, olha na alcinha de trás. E aqui eu tenho aquela correntinha inicial, tá vendo ela aqui, olha? Então não faço ponto nenhum nela, tá bom? Eu vou aqui no primeiro ponto baixo e faço um ponto baixíssimo pegando a alcinha de trás do primeiro ponto baixo. Finalizando a carreira e ficando com um total de 96 pontos baixos nesta carreira. Agora olhe bem, vou começar a usar aqui o marcador, tá? A partir desta carreira. Quando eu fechei com ponto baixíssimo, pegando aqui a alcinha de trás do ponto, então eu fiquei aqui com a alcinha da frente, olha, tá vendo? Livre, vou colocar o marcador nesta alcinha da frente, olha. Do mesmo ponto que eu fechei com ponto baixíssimo na alcinha de trás, olha aí. Agora eu vou trabalhar aqui mais uma carreira somente em pontos baixos, só que eu vou pegar agora as duas alcinhas do ponto, ok? Somente aqui no fechamento eu peguei na alcinha de trás e coloquei o marcador na alça da frente. Então eu faço uma correntinha para dar altura. Inicio a partir aqui do próximo ponto, pegando as duas alcinhas do ponto, olha. Trabalho desta forma, um ponto baixo em cada ponto, pegando as duas alças do ponto, até eu chegar aqui, olha, onde está o marcador. Finalizando aqui a carreira, então falta o último ponto. Eu estou aqui com 95 pontos, falta mais um para completar 96. Vou fazer o último ponto aqui onde está o marcador, olha, somente nesta alcinha da frente. Deixa eu ver se eu consigo fazer com o marcador aqui sem tirar ele daqui, ó. Coloco a agulha então aqui na mesma alça que está o marcador e aqui eu faço o último ponto baixo. Pronto. Aí eu fecho com ponto baixíssimo no próximo ponto, que é o primeiro ponto baixo desta carreira. Olha ele aqui. Pegando apenas a alcinha de trás. Olha isso. Aqui eu faço um ponto baixíssimo. Aí eu tiro o marcador daqui e passo o marcador para este primeiro ponto baixo, onde eu fechei com ponto baixíssimo na alça de trás. Coloco o marcador aqui na alcinha da frente, que é onde eu vou fazer o fechamento dessa carreira que eu vou começar agora. Colocado o marcador, deixa eu fechar ele aqui só para ele não escapar. Pronto. Então, fechei com ponto baixíssimo, faço uma correntinha. Essa corrente é só para facilitar, tá? Para fazer o próximo ponto. Aí eu vou no ponto seguinte, olha, no próximo ponto. E vou fazer mais uma carreira em pontos baixos, pegando as duas alcinhas do ponto. Um ponto baixo sobre cada ponto. Até eu chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a carreira, então eu fiz aqui o penúltimo ponto. É sempre bom ir contando, viu? É, porque às vezes pode se perder aí, aumentar ou, né, diminuir um pontinho. Depois vai, não vai dar certo o desenho, né? Que vamos fazer aí depois quando estiver trabalhando com o ponto conduzido. Então eu fiz aqui 95 pontos, falta o de 96, o último ponto. Vou fazer aqui onde está o marcador, nesta alcinha da frente. Olha, olha aqui. Faço aqui o último ponto baixo. Feito aqui então o ponto baixo, aí eu venho aqui no próximo ponto, que é o primeiro ponto da carreira, e faço um ponto baixíssimo, pegando somente a alcinha de trás. E coloco o marcador na alcinha da frente deste mesmo ponto que eu fechei. Aqui.
e vou repetir novamente. Faço uma corrente no ponto seguinte, olha, que é o próximo ponto. Coloco a agulha nas duas alcinhas e trabalho um ponto baixo sobre cada ponto, a volta toda, até chegar no marcador. Finalizando aqui a carreira, então faço o último ponto baixo, aqui onde está o marcador, aqui somente na alcinha da frente. E fecho com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo dessa carreira, pegando na alcinha de trás. Coloco o marcador aqui na alcinha da frente deste mesmo ponto que eu acabei de fechar. Faço uma correntinha para iniciar e vou trabalhar aqui mais uma carreira em pontos baixos. Inicio aqui no próximo ponto, pegando as duas alcinhas do ponto. E faço um ponto baixo em cada ponto até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a carreira, olha, venho aqui onde está o marcador, faço um ponto baixo aqui onde está o marcador. E vou fechar com ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo. Agora eu vou fechar desta forma, olha, eu trabalhei aqui, deixa eu contar. Uma, duas, três, quatro, cinco carreiras em pontos baixos, tá? Coloco a agulha aqui no primeiro ponto baixo, olha. Do mesmo jeitinho, pegando a alcinha de trás. Agora eu vou pegar a outra cor. Vou pegar o Euroroma Brilho na cor cru com dourado. Ó, peguei a outra cor. E vou finalizar aqui o ponto com a cor cru. Olha, pronto. Feito isso, agora olha, o verde... Eu não preciso conduzir ele agora, tá? Posso deixar ele aqui ainda na espera, olha. Vou dar só uma ajustadinha aqui no cru, olha, para ele ficar bem certinho, não ficar largo. Olha lá, olha isso, tá? Estou com a cor cru aqui na agulha. Então, eu faço aqui, olha, uma correntinha, pronto. No próximo ponto... Ah, deixa eu passar o marcador... para cima, né? Da mesma forma que eu estava fazendo anteriormente. Aqui na alcinha da frente do ponto que eu fechei atrás, ó. Agora, eu começo aqui no próximo ponto, fazendo um ponto baixo em cada ponto, somente com a cor cru. Eu só vou escondendo um pouco esta sobra da cor cru, tá? E o verde, deixa ele aí, ó, na espera aí, paradinho. Então, eu venho fazendo, ó, um ponto baixo em cada ponto. Como eu gosto de sempre dar um nozinho, né, nessa sobra aqui, olha, eu faço desta forma, olha. Abro aqui esta sobra em duas partes. Ó, duas partes. Passo apenas uma parte que eu abri. Aqui, no próximo pontinho pode ser, olha, pegando a alcinha aqui de trás também dele, olha. Passo uma parte que eu vou dar três nozinhos, olha. Um, não aperte muito, tá bom? Senão ele repuxa. Dois e três. Junto as duas partes novamente e vou trabalhando por cima até sumir, tá? Não precisa cortar aí não, vai trabalhando até sumir. Então, um ponto baixo em cada ponto, aqui com a cor cru, até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a carreira, olha. Então, agora eu faço o último ponto baixo da cor cru. Aqui na alcinha da frente, onde está o marcador. Ó, deste jeitinho. E fecho com ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo. Olha ele aqui. Ó, quando eu for fechar aqui com ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo, vou passar aqui a agulha por baixo da cor verde, ó, só para prender ela ali. Ó, fechei. Olha lá, fica presinho aqui, tá? Eu vou subir com ela depois, então já fica preso aqui em uma carreira. Se eu fechei, então, aqui com baixíssimo na alcinha de trás do primeiro ponto, tiro o marcador e passo ele aqui na alcinha da frente. Ó, desta forma. E vou trabalhar agora aqui mais uma carreira em pontos baixos na cor cru.
A cor verde eu posso deixar aí de novo, ó, tá bom? Faço uma correntinha aqui para dar altura, caso você não tenha dificuldade em fazer essa corrente, já que quiser começar com o ponto baixo, né, no próximo ponto, pode também, tá bom? É que essa corrente ela facilita um pouco para fazer o primeiro ponto. Então, agora com a agulha aqui no próximo ponto, pegando as duas alcinhas, vou fazer aqui mais uma carreira em pontos baixos com a cor cru até eu chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a carreira, faço o último ponto baixo aqui na alcinha da frente, onde está o marcador. E fecho com ponto baixíssimo aqui no próximo ponto, que é o primeiro ponto baixo, ó. Pegando a alcinha de trás e vou prender também o verde junto, olha lá. Vou passar a agulha por baixo da cor verde, tá vendo? E pego aqui a cor cru e faço um ponto baixíssimo. Pronto, então eu tenho aqui duas carreiras com a cor cru. Troco o marcador de lugar, passo ele aqui na alcinha da frente do ponto que eu acabei de fechar na alcinha de trás. Agora eu vou começar, né, fazer aqui o ponto conduzido. Vou trabalhar com as duas cores, tá bom? Esse processo de finalizar com baixíssimo na alcinha de trás, né, e depois fazer o último ponto baixo na alcinha da frente, né, deixando a alcinha da frente para o último ponto baixo, é para que não fique muito aquela marquinha. Olha aqui, olha, não dá para ver, tá? A marca da carreira, olha, quando finaliza, não dá para ver aqui pelo lado direito, tá bom? Mas se você olhar lá no avesso, olha, no avesso fica uma marquinha. Olha ela aqui, ó. Aqui não tá dando para ver muito bem. Vai começar a ver esta marca a partir do momento que eu estiver trabalhando com as duas cores, tá bom? Mas ela fica pro lado de dentro, essa marquinha. Melhor do que ficar aqui pro lado de fora. Aí, se você for forrar a sua bolsa depois, né? Aí fica perfeito, tá bom? Bom, então aqui, olha, depois que eu fechei, né, com baixíssimo, com a cor cru, faço aqui uma correntinha, olha. Agora eu estou com o verde aqui, ó, embaixo, olha, tá? Agora eu vou trabalhar com as duas cores. Faço uma correntinha com a cor cru e vou no próximo ponto, faço um ponto baixo, só que eu não vou completar este ponto, olha. Coloco a agulha pegando as duas alcinhas, puxo o fio aqui para frente. Tenho duas alcinhas na agulha. Pego aqui a cor verde, olha, e finalizo o ponto. Então, eu iniciei a carreira apenas com um ponto baixo na cor cru. Agora, eu vou fazer cinco pontos baixos na cor verde e vou conduzir o cru por baixo dos pontos, tá? Olhe lá, coloco a agulha no próximo ponto, ó, tô passando a agulha por baixo da cor cru, porque eu vou conduzir, pego aqui o verde e faço um ponto baixo, vou fazer mais quatro. No total, vou ter cinco, então, aqui eu já tenho dois, dois, três, quatro, o quinto ponto com a cor verde. Também não vou finalizá-lo, pois eu vou trocar de cor novamente. Olha, aqui é o quinto. Deixo as duas alças na agulha, pego a cor cru, seguro a verde agora, olha, e finalizo aqui o ponto com a cor cru. Pronto. E faço um ponto baixo na cor cru, também um ponto baixo incompleto. Olha, coloco a agulha no próximo ponto, pego a cor cru. Tenho duas alças na agulha, pego a cor verde, largo a cru, seguro a cru aqui embaixo que eu vou conduzir. E faço um ponto baixo na cor cru. E faço agora cinco pontos baixos na cor verde. Um, dois,
3, estou conduzindo o cru aqui por baixo, ó, tá vendo? Vai olhando aí certinho se tá conduzindo mesmo ele, porque sem querer pode deixar ele solto aqui para trás. Aí tem que desmanchar, né? Tudo de novo aí para conduzir. 1, 2, 3, 4. O quinto ponto, sempre o último ponto, eu faço incompleto, pois eu vou trocar de cor. Pego aqui a cor cru. Finalizo o ponto. Agora eu vou fazer um ponto baixo na cor cru, só que incompleto também. Coloco a agulha no próximo ponto, pego a cor cru. Tenho duas alças na agulha, pego aqui a cor verde e finalizo o ponto. Pronto. Se ficar larguinho assim, olha, dá uma ajustadinha, ó. Desse jeito. Não aperta muito não, tá? Só uma ajustadinha. Então, eu vou trabalhando desta forma, olha só. Cinco pontos baixos na cor verde musgo, um cru. Cinco pontos baixos na cor verde musgo, um cru. Vou fazer aqui mais uma vez para não ter dúvidas. Então, já estou com o verde aqui na agulha. Então, eu faço cinco pontos baixos com a cor verde musgo. Um, dois, e vou escondendo a cor cru. Três, quatro, e o quinto eu não termino. Pego a cor cru, olha. Termino o ponto e já seguro a verde aqui, ó, embaixo, tá vendo? Olha. Terminei. No próximo ponto, um ponto baixo na cor cru incompleto, ó. Tenho duas alças na agulha. Pego o verde. Finalizo o ponto e faço mais cinco pontos baixos na cor verde. Vou trabalhando desta forma até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui, olha, a carreira. Fiz aqui quatro pontos baixos na cor verde. Eu vou fazer o quinto ponto, que é aqui onde está o marcador. Pegando somente a alcinha da frente. Então, tenho aqui os cinco pontos baixos. Fecho aqui com um ponto baixíssimo. No primeiro ponto baixo, que é o da cor cru, olha lá. Só que olhe bem, coloco a agulha aqui na alcinha de trás do primeiro ponto baixo, aí eu vou pegar a cor cru. Pego a cor cru e finalizo o ponto desta forma. Aí eu já troco o marcador de lugar aqui, né, para eu não esquecer. Coloco o marcador aqui na alcinha da frente do ponto baixo, onde eu acabei de fechar, desta forma. Faço uma correntinha. Vou no próximo ponto, olha, que é o ponto seguinte, que é o primeiro daqueles cinco pontos baixos verde. Coloco a agulha nas duas alcinhas e faço um ponto baixo incompleto com a cor cru. Deixo as duas alças na agulha, pego a cor verde e finalizo aqui o ponto. Então, eu tenho um ponto baixo aqui na cor cru. Agora, eu vou fazer três pontos baixos na cor verde e vou conduzir a cor cru. Olha. Um, dois, e o terceiro faço ele incompleto, porque eu vou trocar de cor. Deixa eu dar uma dica aqui, olha, para o seu fio não ficar enrolando um ao outro. Um exemplo, olha, o cru. Quando eu for pegar o cru, que agora eu vou trocar de cor, olha, vou pegar a cor cru. Então, eu vou passar ele aqui por baixo do verde, olha, porque o novelo cru está aqui, olha, à minha direita, olha aqui, ok? E o verdinho tá aqui, olha, à esquerda. Aí eu pego, passei aqui por baixo, olha, e finalizo aqui o ponto. Pronto. Agora, eu vou trabalhar aqui três pontos baixos na cor cru. Então, vamos lá. Um, dois, e o terceiro faço ele incompleto, porque eu só vou fazer três. Agora, eu pego o verde. O verde, eu só pego ele aqui, olha, porque ele está aqui à minha esquerda já, ó. Olha, só pego o verde e finalizo o ponto. Pronto. Agora, eu vou fazer três pontos baixos na cor verde. Um,
2. E o terceiro faço ele incompleto. Então eu pego o cru, olha lá. Eu não vou pegar o cru, eu já vou passar ele aqui, ó, senão ele vai cruzar ali, tá vendo? Aí que começa a embramar. Então eu passo ele por baixo do verde aqui, olha. Pronto. Aí não embrama os fios, tá vendo? Olha. Fica cada um do seu ladinho aí, sem brigar um com o outro. Então eu vou trabalhando desta forma. Três pontos baixos na cor cru, três pontos baixos na cor verde. Então agora é três na cor cru. Um, dois, e no terceiro eu mudo de cor. E três, agora três verde. Um, dois, três, já mudei de cor para o cru. Trabalho desta forma, volta toda, até chegar aqui onde estava o marcador que ele caiu. Deixa eu colocar ele aqui. Aqui, olha. Até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui então a carreira, fiz os três pontos baixos na cor verde, já troquei aqui de cor para cru. Então, vou aqui no próximo ponto, faço um ponto baixo com a cor cru, conduzindo verde, e venho aqui onde está o marcador, pegando só a alcinha da frente, e faço aqui um ponto baixo na cor cru. E fecho com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo da carreira, que é o da cor cru. Olha lá. Coloco a agulha na alcinha de trás. Pego aqui o fio cru. E fecho aqui com ponto baixíssimo. E fiquei aqui com os três pontos baixos na cor cru. Tiro o marcador daqui. Passo o marcador aqui, olha, na alcinha da frente do ponto que eu fechei atrás. Faço uma correntinha aqui para iniciar o trabalho, olha, uma correntinha. Venho aqui no próximo ponto, que é o primeiro ponto baixo verde daqueles três que eu tinha aqui da carreira anterior. Faço aqui um ponto baixo com a cor cru. Olha, só um. Incompleto. Pego aqui a cor verde, finalizo aqui o ponto. Desta forma. E faço agora apenas um ponto baixo verde incompleto também. Coloco a agulha no próximo ponto, pego aqui a cor verde. Tenho as duas alças na agulha e finalizo com a cor cru. Desta forma. Então, olhe bem aqui, olha. Deixa eu mostrar este motivo aqui, do verde. Aqui eu tinha, olha. Tenho, né? Um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos verde. A próxima carreira eu tenho três e agora um. Então, é cinco, três e um. Agora eu vou fazer aqui cinco pontos baixos com a cor cru. Um, dois, três, quatro e o quinto incompleto, porque eu vou trocar de cor. Pronto. Repare aqui, olha, quando eu iniciei a carreira, eu iniciei apenas com um ponto baixo da cor cru, porque os quatro, né, que está faltando aqui para totalizar cinco, eu vou fazer só quando eu estiver finalizando a carreira, ok? Então, nesta carreira agora eu vou trabalhar cinco pontos baixos com a cor cru e um com a cor verde. Então, o verde já está na agulha, vou no próximo ponto, faço um verde incompleto e finalizo com o cru. Faço cinco pontos baixos cru, um, dois, três, quatro
O quinto é incompleto. Finalizo aqui com o verde. E um ponto baixo com a cor verde. No próximo ponto, um incompleto. Finalizo com o cru. E cinco com a cor cru. Olha aí como vai ficando. Que lindo! Então, esta carreira trabalhe desta forma. 5 pontos baixos, cru, um verde. 5, cru, um verde. Está invertido da primeira carreira que eu comecei com conduzido, olha. Que era 5 verde, um cru. 5 verde, um cru, ok? Trabalhe a volta toda até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a carreira, olha. Eu já tenho um ponto baixo cru que eu tinha feito do início, então faltam 4 pontos. Um. Dois, três, e o quarto ponto faço na alcinha onde está o marcador. Totalizando 5 com o primeiro ponto baixo, que é onde eu vou fechar com ponto baixíssimo na alcinha de trás do primeiro ponto. Fechando aqui com o ponto baixíssimo. Tiro o marcador daqui, passo ele na alcinha da frente deste ponto que eu fechei atrás, desta forma. Agora eu vou repetir o que eu fiz aqui, olha, na primeira carreira, quando eu comecei a trabalhar com os dois fios, conduzindo o fio, onde eu tinha, olha, um ponto baixo cru e cinco pontos baixos na cor verde. Depois, a próxima carreira, eu tinha três pontos baixos cru, depois três pontos baixos verde. E na próxima carreira, eu tinha um ponto baixo verde e cinco pontos baixos cru. Então, este trabalho é só repetição, tá? Eu vou repetir sempre estas três carreiras, olha, de onde eu comecei com o conduzido. Uma, duas, três. Eu vou fazer mais três carreiras aqui, início, né, das três carreiras, para não ter dúvidas, ok? Então, vou repetir a primeira, olha. Faço aqui uma correntinha para iniciar. No próximo ponto, faço um ponto baixo com a cor cru incompleto, olha, apenas um. E finalizo ele com a cor verde. Agora eu trabalho cinco pontos baixos com a cor verde. Um, dois, três, quatro, e o quinto eu faço ele incompleto, finalizo com a cor cru. E faço um ponto baixo com a cor cru incompleto, apenas um. Olha, coloco a agulha, pego o fio, tenho duas alças e finalizo aqui com a cor verde. E agora, cinco pontos baixos com a cor verde. Um, dois, três, quatro, e o quinto incompleto, que é onde eu vou trocar de cor. Então, nesta carreira, estou repetindo lá a primeira carreira de conduzido, onde eu vou ter um ponto baixo com a cor cru e cinco verde, um com a cor cru e cinco verde. Trabalhe desta forma até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui, quase perto do marcador. Então, vou fazer aqui os cinco pontos baixos na cor verde. Um. Dois, três, quatro, e o quinto é aqui na alcinha onde está o marcador. Fecho com ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo da carreira, que aqui é o cru. Então, eu coloco a agulha na alcinha de trás, aqui, olha, do ponto baixo da cor cru. Agora eu pego aqui, olha, a cor cru. Porque eu sempre inicio com um ponto baixo da cor cru, ok? Então, olha, peguei aqui a cor cru,
Finalizei aqui o ponto. Tiro o marcador daqui, passo o marcador aqui na alcinha da frente do ponto baixo da cor cru que eu acabei de finalizar. Ok. Deixa eu ver aqui para não embramar. Agora eu faço aqui uma correntinha com a cor cru. No próximo ponto, faço um ponto baixo incompleto com a cor cru. Pego a cor verde, finalizo o ponto. Agora aqui nesta carreira, eu vou repetir o que eu fiz aqui na segunda carreira de conduzido. Olha, que eu tinha aqui três pontos baixos na cor cru e três pontos baixos na cor verde. Lembrando que eu sempre inicio apenas com um ponto baixo da cor cru. Então, os outros dois pontos vai completar os três pontos baixos da cor cru quando eu estiver finalizando a carreira, ok? Então, eu venho aqui com os três pontos baixos da cor verde. Um, dois, e o terceiro não finaliza, finaliza com a cor cru. Agora eu faço três pontos baixos com a cor cru. Um, dois, o terceiro não finaliza, finalizo com a cor verde. E faço três pontos baixos com a cor verde. Um, dois. E o terceiro troca de cor novamente. E três com a cor cru. Trabalho desta forma a volta toda até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a carreira, então falta dois pontos baixos com a cor cru para finalizar. Para completar, né, três com o ponto baixo inicial. Um. O segundo ponto é aqui onde está o marcador, na alcinha da frente. E fecho com ponto baixíssimo aqui no próximo ponto baixo, que é o primeiro ponto baixo da cor cru. Fechei na alcinha de trás, coloco o marcador na alcinha da frente. Agora, na próxima carreira, deixa eu ver o que eu fiz lá na terceira carreira do motivo anterior, olha. Que aqui vai fazendo os motivos, tá vendo? Olha. Um, dois, tá? É assim que eu vou contar depois, tá? Cada casinha desta, ó, telhadinho deste, né? Vou contar cada três carreiras dá um telhadinho deste, olha. Então vou fazer agora a terceira carreira, que eu vou repetir a do motivo anterior. A terceira carreira, que é onde eu tinha um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos com a cor cru e um ponto baixo com a cor verde. Então, como eu sempre inicio com apenas um ponto baixo com a cor cru, faço aqui uma corrente, um ponto baixo no próximo ponto, pegando as duas alcinhas do ponto incompleto, este ponto baixo, que eu já vou trocar de cor. Que eu só vou ter cinco pontos baixos aqui com a cor cru quando eu estiver finalizando a carreira. Agora eu faço aqui um ponto baixo com a cor verde incompleto também, olha. Finalizo com a cor cru. E agora, cinco pontos baixos com a cor cru. Um, dois, três, quatro. E o quinto, que é o último, incompleto. Pego a cor verde e finalizo o ponto. Vou no próximo ponto, vou fazer apenas um verde. Se é só um, faço incompleto também.
Coloco a agulha, pego o fio verde, deixo duas alças na agulha. Pego a cor cru e finalizo o ponto. E agora, cinco pontos baixos com a cor cru. Um, dois, três, quatro. E o quinto incompleto. Pego aqui a cor verde e finalizo o ponto. E o próximo ponto, apenas um verde incompleto, finalizo com o cru. Vou trabalhando desta forma aqui nesta carreira. Cinco pontos baixos, cru, um verde, cinco, cru, um verde, até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a carreira, então eu já tinha o primeiro ponto baixo na cor cru, então faltam quatro pontos para totalizar cinco. Um, dois, três, e o quarto é lá na alcinha onde está o marcador. E fecho com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo aqui da cor cru. E pego o cru mesmo, né? Porque o próximo ponto agora eu também tenho que fazer com a cor cru. Estou terminando com o cru e vou iniciar com o cru. Tiro o marcador daqui, passo ele aqui para a alcinha da frente desse ponto que eu fechei atrás. Olha aí que legal que vai ficando, olha, o início e o final da carreira não dá para você saber, tá? Aonde começou e nem aonde terminou. Fica muito legal, olha, tá? Mas lá do lado de dentro vai dar para ver. Tá? Deixa eu mostrar de novo aqui. Olha lá, fica um. Será que tá dando pra ver? Acho que tá, ó. Aqui, olha. Fica um cordãozinho aqui, tá bom? Então, agora é só repetir, tá? Eu vou repetindo sempre aí de três em três carreiras, é que é onde forma um motivo, olha. Este motivo tem três carreiras, este outro tem três carreiras. Então, agora a próxima carreira que eu vou iniciar, que é a primeira das três, para formar outro motivo, é onde eu vou fazer um ponto baixo com a cor cru, cinco baixos com a cor verde. Um com a cor cru, cinco com a cor verde. Depois a próxima carreira, três cru, três verdes. Três cru, três verdes. E a última carreira das três, que vai ser cinco cru, um verde. Cinco cru, um verde. Vai repetindo desta forma, ok? Até você ter aí um tamanho desejado ou até chegar aqui, olha, desse jeitinho. Assim, olha. Olha que lindo! Então, ficaram estes motivos aqui, né? Esses telhadinhos, olha que gracinha. Então, contando aqui, olha, esses motivos, eu fiquei com um, dois, 3, 4, 5, 6 e 7. Contando por carreiras, eu vou começar a contar aqui da carreira do primeiro motivo que eu comecei a trabalhar com fio conduzido, ok? Então, lembrando que cada motivo desse tem três carreiras. Então, eu fiquei com 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 carreiras. Bom, feito isso, então, estou aqui na última carreira, né? Olha, aqui do último motivo. Tenho que fazer aqui os cinco pontos baixos da cor cru. Então, já tenho três. O quarto ponto baixo é aqui onde está o marcador. E fecho com ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo, aqui na alcinha de trás. Troco aqui o marcador de lugar, passo ele aqui na alcinha da frente deste ponto baixo que eu acabei de fechar. Peraí, aí. Agora eu vou fazer aqui, olha, uma carreira iniciando, né? Como se eu estivesse iniciando mais um motivo. Só que eu só vou fazer a primeira carreira, que é onde eu vou ter um ponto baixo com a cor cru e cinco baixos com a cor verde, ok? Então, eu venho aqui no faço uma correntinha para iniciar com a cor cru,
Venho aqui no próximo motivo, né, que é em cima do ponto baixo verde. Faço aqui um ponto baixo incompleto, finalizo aqui com o verde. E faço 5 pontos baixos com a cor verde. 1, 2, 3, 4. E o quinto ponto baixo, faço ele incompleto e finalizo com o cru. Próximo ponto, apenas um ponto baixo cru, faço ele incompleto, finalizo com o verde. E os 5 pontos baixos na cor verde. Então, esta carreira eu vou trabalhando desta forma. Um ponto baixo na cor cru e 5 verde. Um com a cor cru e 5 verde. Até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a carreira, fiz os 4 pontos baixos verde. Faço o último aqui na alcinha da frente, onde está o marcador. Completando aqui os 5 pontos baixos. E fecho com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo, na alcinha de trás, aqui da cor cru. Só que ao fechar aqui, eu vou pegar a cor cru para fechar, né? Olha, eu estou finalizando aqui com o da cor verde, porque eu sempre inicio o primeiro ponto com a cor cru. Então, já tenho que ter a alcinha crua aqui na agulha. Agora, eu vou trabalhar aqui. Deixa eu trocar, né? O marcador aqui de lugar, passar ele para a alcinha da frente. Agora eu vou trabalhar duas carreiras com a cor cru, somente em pontos baixos aqui, tá? Não preciso conduzir o verde, mas deixo o verde aqui na espera, como eu tinha feito aqui, olha, lá embaixo, né? Quando eu deixei o verde aqui na espera e trabalhei duas carreiras com a cor cru. Então, faço aqui uma corrente para iniciar, venho aqui no próximo ponto, pegando as duas alcinhas também, tá? E faço aqui duas carreiras com a cor cru. O verde eu posso deixar aqui, ó, deixa ele paradinho aqui. Então, um ponto baixo em cada ponto, somente com a cor cru, até chegar aqui no marcador. Finalizando aqui a primeira volta com a cor cru, faço aqui o último ponto na alcinha da frente, onde está o marcador. Fecho com ponto baixíssimo no primeiro ponto. Ao fechar com ponto baixíssimo, passo a agulha aqui, olha, na alcinha de trás do primeiro ponto baixo e por baixo da verde, para prender também a cor verde aqui, olha. E fecho com um baixíssimo, ok. Deixo a cor verde aí. E vou trabalhar agora mais uma carreira com a cor cru. Faço uma correntinha para iniciar e no próximo ponto começo um ponto baixo em cada ponto. E deixo o verde aqui paradinho, olha, ok? Trabalho a volta toda até chegar aqui no marcador, que eu vou passar ele aqui para a alcinha da frente do ponto baixo onde eu finalizei. Finalizando aqui a carreira, faço o último ponto baixo aqui onde está o marcador. Fecho o ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo, pegando a alcinha de trás. Só que ao fechar aqui, olha, eu vou puxar aqui a cor verde, tá? Olha, pego aqui o verde e finalizo o ponto. Pronto. Coloco o marcador aqui na alcinha da frente, da onde eu fechei com um ponto baixíssimo. Faço uma corrente aqui para iniciar com a cor verde. E vou trabalhar aqui agora duas carreiras com a cor verde, somente com a cor verde. No próximo ponto eu coloco a agulha, faço aqui um ponto baixo para iniciar a carreira. Feito aqui o ponto baixo, agora aqui, olha, eu vou cortar o fio cru, porque eu não vou usar mais, tá?
Eu vou cortar aqui, deixa eu cortar uma medida de uns 4 dedos aqui, olha. Depois de cortado, deixa eu já fazer o arremate aqui, que daí eu já vou escondendo embaixo aqui, quando eu estiver trabalhando com verde. Vou passar, posso voltar aqui para trás, olha, vou voltar para trás aqui, tá? Olha. Então eu venho passando ele aqui por cima dos pontos, olha. Aqui pro meu lado. E lá para trás, aqui pro meu lado. Posso pegar somente a alcinha de trás assim, olha. Depois eu vou trabalhar pegando as duas, tá? Com o verde, né? Aí aqui no avesso eu abro em duas partes a sobrinha. Passo apenas uma parte aqui no próximo, posso passar no próximo pontinho aqui, olha. Depois ele vai sumir. E aqui eu dou uns 3 nozinhos. O primeiro nó, não aperte muito, tá? Senão ele vai repuxar onde passou aqui anteriormente. O segundo, posso apertar. E o terceiro também. Então já tá aí com um bom nó. Continuo passando aqui, olha, mais um pouquinho, juntando as duas partes novamente. Olha. E posso dar um outro nozinho aqui também. Para ficar bem seguro, passando apenas uma parte também, olha, das que eu tinha aberto. E faço uns 3 nozinhos. Dois e três. Posso deixar aqui, pois eu corto, tá? Esse excesso. Aí eu vou trabalhar aqui agora com o fio verde musgo, duas carreiras em pontos baixos, tá bom? Então, faça uma carreira, chegando no marcador, faça o último ponto aqui na alcinha onde está o marcador. Fecha no primeiro ponto baixo com baixíssimo, pegando a alcinha de trás, troca o marcador de lugar e faça a segunda carreira em pontos baixos. Vou fazer aqui e já volto para mostrar. Finalizando então aqui a carreira, faço o último ponto baixo, olha aqui onde está o marcador. E fecho com ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo, pegando a alcinha de trás. E troco o marcador de lugar, colocando ele na alcinha da frente. Desta forma. Faço uma corrente. Agora, aqui nesta carreira, eu vou fazer os espacinhos, que é para passar o enforcador, tá? Então, eu vou iniciar aqui com 4 pontos baixos. Então, eu venho aqui no próximo ponto, olha, pegando as duas alcinhas. E começo a contar. Um, dois, três e quatro. Feitos os 4 pontos baixos, faço uma corrente de separação. Feito esta corrente, pulo um ponto aqui na base e agora eu faço 17 pontos baixos, ó. Pulo um ponto e no próximo ponto eu começo. 17 pontos baixos. Um, dois, três, 16, 17 pontos baixos. Aqui, olha, onde eu fiz uma correntinha de separação, aqui o espacinho, olha. É porque esse enforcador que eu tenho aqui, este de 10 milímetros, ele passa aqui, ó, tá? Olha aí. Tá vendo? Ó. Caso você tenha um enforcador que seja um pouquinho mais grosso, então você faz duas correntinhas, pula 2 pontos, aí é dependendo da espessura, né? Aí do seu enforcador. Então, aqui, olha, feito os 17 pontos baixos, faço uma corrente, pulo um ponto, e agora eu faço 5 pontos baixos, um em cada ponto. Um, dois, três, quatro e cinco. Lembra que no início eu comecei com quatro? Porque o quinto ponto só vou fazer quando eu finalizar, tá bom? Então, feito aqui, olha, os 5 pontos baixos,
faço uma corrente, pulo um ponto e faço 17 pontos baixos. 1, 2, 3, 16 e 17. Faço uma corrente, pulo um ponto e faço 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4 e 5. Faço uma corrente, pulo um ponto e faço 17 pontos baixos. 1, 2, 3, 16 e 17. Uma corrente, pulo um ponto, faço 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4 e 5. Uma corrente, pulo um ponto e faço 17 pontos baixos. 1, 2, 3, 16 e 17. Faço uma corrente, pulo um ponto e faço um ponto baixo lá onde está o marcador. Pronto, um ponto baixo com mais 4 que eu tinha iniciado, 5 pontos baixos. E fecho com um ponto baixíssimo no primeiro ponto, pegando a alcinha de trás. E passo o marcador aí na alcinha da frente do ponto. Faço uma corrente. E vou trabalhar agora mais duas carreiras em pontos baixos com a cor verde, ok? Então, ponto sobre ponto, olha, inicio aqui no próximo ponto, um ponto baixo sobre cada ponto. Quando eu chegar aqui no espacinho, olha, onde eu tinha feito uma corrente, posso pegar com a agulha dentro do espacinho, olha. Ok? Continuo desta forma. Duas carreiras em pontos baixos. Vou fazer aqui e já volto para mostrar. Finalizando então aqui a segunda carreira de pontos baixos, né, após aquela que eu tinha feito a abertura para passar o enforcador. Faço um ponto baixo aqui onde está o marcador. E fecho com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo, pegando a alcinha de trás. Tiro o marcador daqui, passo ele nesta alcinha aqui da frente. Agora, eu vou fazer a última carreira aqui, somente de ponto baixíssimo, tá? Pegando na alcinha de trás, aqui também, olha, do ponto, olha. Todos os pontos baixíssimos, vou pegar somente na alcinha de trás, olha só. Um em cada ponto. Nesta carreira, procure não apertar muito o ponto, faz ele mais suave, assim, olha, porque o ponto baixíssimo, ele tende a apertar, tá? O final aqui do trabalho. Então, para que a sua bolsa não fique mais fechadinha, tá? Faça ele bem suave, olha, um ponto baixíssimo em cada ponto. Caso você tenha um pontinho apertado, se quiser trocar por uma agulha um pouquinho mais grossa, uma 4,5, para fazer somente aqui os pontos baixíssimos, também pode, tá bom? Então, vou fazer o meu aqui, já volto para mostrar. Finalizando aqui a volta, aqui em cima do marcador, olha, esse ponto aqui de cima, eu faço um ponto baixíssimo aqui só para finalizar, olha. Marcador aqui só para identificar aqui o último ponto. Tiro o marcador. Agora, eu posso cortar aqui o fio, fazer o arremate. Esta alcinha aqui, olha, que foi, né, do último ponto. Coloco a agulha aqui no próximo ponto, olha. Posso pegar aqui as duas alcinhas dele, olha. Esta e esta daqui, ó. Aí, eu pego esta alcinha, coloco aqui na agulha e levo lá para trás.
Olha lá. Aí aqui atrás, eu pego esta sobrinha, olha aqui, ó. Passo dentro desta alcinha. Aqui já fica um nozinho ali, ó, bem escondidinho, ó, no avesso. Olha lá. Deixa ele bem apertadinho, ó. E aqui em cima fica bonitinho, olha, certinho, olha isso, ó. Tá? Aí eu pego esta sobrinha aqui no avesso, eu venho passando aqui pelos pontos. Aqui, olha, venho passando aqui, eu venho descendo, tá? Com ele, porque daí eu. Caso você for forrar aí também a bolsa depois, nem aparece. Vem passando e vem puxando, ó. Que é pra sobra ficar bem embaixo aqui dos pontos. É bem apertadinho mesmo, viu? Pra passar. Olha, vem passando, ó. Não aparece, olha lá. Tá vendo? Aí eu vou dar o um nozinho. Abro aqui em duas partes, pego apenas uma parte que eu abri, passo aqui dentro de um pontinho. Deixa eu pegar o ponto que tá bem apertadinho aqui, ó. Ó, pego apenas uma parte e dou aqui uns três nozinhos. Primeiro não aperte, tá bom? Ó, um, dois e três, junto as duas partes novamente. Aí eu vou passando de novo aqui, ó. Vou achando uns pontinhos aqui, vou passando. E o nozinho, vai empurrando ele para baixo dos pontos, olha. Olha aí, ó. Não dá para ver, ó. Tá vendo? Fica invisível. E vem passando, olha. Tá? Por uns pontos. Aí abre de novo, ó, em duas partes. Faz aí um outro nozinho. Tá? Vou fazer mais um nozinho aqui. Ó, passei uma parte só e faço aqui mais uns três nozinhos. Um, dois, dois tá bom. Ó, dois nozinhos e posso cortar. Aqui. Pronto, está arrematado. Aqui, lembra quando eu dei o nozinho com o cru? Falei assim, ah, depois eu corto essas pontinhas, tá aqui, ó. Tinha esquecido de cortar. Pronto. E aqui na parte de dentro, né? Lembra que eu falei que ficava aquele risco, né? Olha, que ficou por dentro. Olha ele aí. E por fora, você não vê nada, né? Olha aí, ó. Não dá para saber aonde você começou e nem aonde finalizou a carreira. Aí, se você for forrar a sua bolsa, você vai forrar daqui para baixo, olha. Já esconde tudo isso aqui também. Se não forrar também, olha, não tem problema, porque não fica estranho, não. Olha lá. Deixa eu mostrar aqui bem assim, ó. Peraí. Olha isso. Tá? O risco está aqui, ó. Ó. Tá bom? Fica legal também, ó. Então, está aí pronta, né? Esta bolsa saco. E que agora eu vou colocar o enforcador. Então, aqui eu vou fazer assim, ó. Eu tinha feito uns espaços de 17 pontos baixos e um buraquinho, né? Olha, um espacinho. Aí depois 5 pontos baixos e outro espacinho. Então eu vou pegar o enforcador. Olha. Eu vou tirar daqui, olha, ficar mais fácil para eu passar. Peraí. Olha. Tá? Depois eu coloco. Então eu venho aqui desta forma, olha. Aqui eu tenho, olha, um espacinho, cinco pontos baixos, outros espacinhos. Então eu vou passar aqui, olha. De um lado, lá para dentro. Aí eu passo aqui por trás, vou sair lá no outro espacinho. Aqui eu tenho os 17 pontos baixos, olha. Saio aqui no outro espacinho. Aí eu vou entrar novamente aqui no outro espacinho, onde eu tenho aqui, ó, cinco pontinhos baixos. Entro aqui, ó. Passo por trás dos 17 pontos baixos, saio lá no outro espacinho. Aqui, ó.
Aí eu entro aqui no outro espacinho. Aqui eu tenho 5 pontos baixos. Coloco aqui ou lá para dentro. Passo aqui atrás os 17 pontos baixos, saio aqui no outro espacinho. Saindo aqui, entro aqui no próximo espacinho, olha que aqui eu tenho 5 pontos baixos. Vou lá para trás, passo aqui por trás dos 17 pontos baixos e saio aqui no outro espacinho, olha, pertinho da onde eu comecei. Olha aí. Então agora eu vou deixar ele bonitinho aqui, olha. É certinho, né, para não ficar um mais comprido e o outro mais curto. É só eu ir arrumando aqui em cima, olha, tá? Passado então, olha, deixei certinho, certinho mais ou menos aqui, né? Olha, aqui embaixo sempre fica um, olha lá, um pouquinho mais compridinho que o outro. Olha aqui em cima, olha como é que ficou. Olha que legal, né? Fica uma graça. Aí eu vou pegar aqui o que eu tinha tirado, né? Aqui eu vou passar aqui, olha, de um lado e aqui do outro. Olha. Aqui, olha, pra cá. Fica bem apertadinho. Pronto. E levo lá pra cima. Olha aí. Olha que lindo! Uma graça, né, gente? Olha, esses acessórios aqui da Criar com Graça deixa a bolsa uma graça, realmente. Agora, olhe bem, aqui eu tô com a alça. Você pode, se quiser, colocar direto na bolsa aqui, olha, com o mosquetão, tá? Olha, pode colocar direto aqui. Tá vendo que aqui, olha, tem essas duas, né, essa entradinha aqui, né? Que quando passou o enforcador ficou para dentro, olha, esta e esta. Então pode colocar a alça direto aqui, caso queira, tá? Eu gosto de colocar uma argolinha, essas argolinhas, tem umas argolinhas são bem fortes, olha, essa aqui é bem forte. Não dá para abrir com a mão, tem que ser com dois alicates. Então eu vou abrir essa argolinha aqui com dois alicatinhos e vou colocar uma de cada ladinho aqui. Olha, é pequenininha, fica escondidinha, ó. Aqui, tá bom? Vou colocar uma deste lado e uma aqui, ó, deste outro. Já coloquei então aqui a argolinha, olha, bem aqui no cantinho, olha. Aí vem com a alça e coloco o mosquetão ali na argolinha, olha lá, né? Ou como eu tinha falado, pode colocar direto, ó, na bolsa, tá vendo, olha? Ó, direto. Mas como eu tinha essas duas argolinhas aqui, que é da mesma cor do mosquetão, olha, né? Achei legal colocar aqui. E do outro ladinho aqui também. Pronto. Está pronta esta linda bolsa. Olha que linda, gente. Que graça, né? Eu espero que vocês tenham gostado deste passo a passo, tá? Fica muito legal também caso você queira fazer tipo uma mochilinha de costas, né? Pode fazer ela mais alta. Aí coloca uma argolinha aqui embaixo, duas aqui em cima para fazer o puxador de costas aí também. Fica super bacana, viu? Uma bolsa diferente também de mão, né? Dá para inventar aí, né? Que a sua imaginação mandar. Espero que você tenha gostado. Se gostou, não deixe de curtir esse vídeo, compartilhar com seus amigos, se inscrever aí no canal Marcelo Nunes Crochê, deixar aí o seu comentário e ativar o famoso sininho para receber sempre a notificação de novos vídeos. Grande beijo e até a próxima videoaula. Tchau, tchau!